4-0! Fala, Bias! Quanto vai dar o jogo? 3-0. A chuva é um motivo para não vir pro Couto Pereira pro senhor, não? Não, nós não tem barreira, não tem obstáculo, estamos sempre junto com o Verdão aí. Eu sei que é brega, me chama. Não tem mais eu e você. Meus amigos, hoje joga o Coritiba. Olha, Bia! Finalmente sem chuva por aqui. Cá estamos nós mais uma vez em território couto-periense, com as duas latas de Império geladas já. É isso aí, cara. Hoje é Coxa e Operário. Tendo que ganhar de qualquer jeito, não dá pra perder. E hoje o ponto principal é a estreia do Benassi, né? E estamos aqui com a galera na resenha já, que vai cravar quanto vai dar o placar KTO de hoje. Diz pra nós. É isso aí, 3-0 hoje. Verdão. 2-0. 2-0 aí? 3-0. 3-0. Hoje é a vitória. Chama. Verdão vai moer hoje. Chegando por aqui com a cerveja gelada, a galera em concentração já, podemos ver a galera tomando uma no Sirene, um monte de gradil, e é isso aí, vamos para nossa área lá. Ó, aí a galera entrando no estádio já, venda de ingresso lá do outro lado. O Paranaense, que hoje tem um valor bem mais acessível de ingresso, não é igual ano passado que era 250 a inteira, hoje está sendo 60 pila a inteira e R$30 a minha entrada. E eu tô aqui agora com o Guilherme, com o Rian, e os caras vão mandar quando vai dar o jogo de hoje. Diz pra nós. 3-1 cravado. Ó, vão confiança e eu vou apostar lá na carteola. Aí vai ter que dar boa 3-1, hein? Fechou? Diz pra nós, por que vocês são coxa branca? O que que move vocês ser coxa branca? A torcida, porque o time não tá vendo não. É, isso aí. E o que você gosta do coxa? Ah, gostar só da torcida também. O time tá difícil, né? Beijo, valeu rapaziada. Dá-lhe coxa. Valeu. Se você acompanhou o último vídeo, você viu que teve um polaco que acertou o jogo. Depois de muito tempo sem acertar. E ele falou que vai manter agora o placar invicto ali. Diz pra nós. Sabe que o pai voltou, né? O pai voltou. Hoje é 2-1 com requintes de crueldade. E outra. Curte e compartilha lá, ó. Se inscreve no canal. Boa. Quando é o placar? 2-0, Verdão. 2-0. 3-1, coxa hoje, 5 Gustavo lá, gente boa pra caralho, dá-lhe Verdão. Dá-lhe, pra fechar com chave de ouro. Hoje, hein? Vamos. Fechou. Cara, e eu sempre esqueço de falar, mas aqui vai mais uma vez, se inscreve no canal, né, Bi? Não custa nada pra você, compartilha esse vídeo aí, naquele grupo de coxa branca. Dá-lhe coxa. Quando é o jogo hoje? Hoje 2-0. Sem sofrimento, tranquilo. Tranquilo. Acho que o Robson mete um e o... Vou dar um pitado se ele jogar. Tá bom. Se não tiver gol do Robson, eu vou sair bravo daqui, porque todo jogo tem que ter um gol do cara. Beleza. Fechou? Valeu, galera. Aí, ó. Então já compartilha esse vídeo aqui naquele grupo do coxa que todo mundo tem. Tem um monte de coxa branca. E é isso aí. Vamos pegar uma gelada no Salt agora. Chegando no Salt, a movimentação diferente hoje aqui no Couto Pereira. Tô aqui agora com profetas que vão dizer quanto vai dar o resultado de hoje. Diz pra nós. 2-0, coxa. 2-0. 2 do Robson, tá bom? Fechou. Dali. Valeu, parceiro. Aí, ó. Garantindo o livro aqui na Salt. É isso aí, cara. Cerveja gelada, livro. Todos os caminhos levam ao alto da glória. É isso aí. E o detalhe que aqui na Salt, a criançada que chega com a camisa do coxa, ó, ganha geladinho na faixa, hein? Isso aí, ó. Coxa branca ganha geladinho na faixa, atleticano não ganha. Até atleticano nem chega perto que não vai ter geladinho pra você. Opa, interrompendo esse vídeo aqui pra falar que a KTO é nossa apoiadora, patrocinadora geral da resenha do Gus, cara. Então,
se você entrar lá com o cupom RUS20, você ganha 20% de desconto no teu primeiro depósito. Então é isso aí, cara. Hoje vai ser 3-0 pro Coxa. Cravado, 3 gols do Robson. Chama! E agora nós estamos aqui com dois especialistas do futebol que vão cravar o que, que vai acontecer hoje. Fala, Bia! Fala, Bia! Quanto que vai dar o jogo hoje? 2-1. 2-1? O que você acha? 2-1. 2-1 de virada. É para matar o torcedor do coração. E o que vocês gostam de vir aqui pro estádio? O que, que é legal para vocês? Assistir o jogo. Assistir o jogo. É a festa da torcida. O que você acha? Ah, emoção, a torcida. É isso aí, é isso aí. Valeu, galera. Dá-lhe coxa. Dá-lhe coxa. Dá-lhe coxa. E estamos aqui com a Bárbara agora. Bárbara, diz pra nós, o que, que é a coisa que você mais gosta aqui no Couto Pereira quando você vem pra cá? Ver os gols do Coxa. Ver os gols do Coxa. E quanto que vai dar o jogo hoje? Ah, 2-1. 2-1. Sem sofrimento? Sim. Sem sofrimento. Fechou, então. Dá-lhe coxa. Dá-lhe. JP, faz tempo que você não aparece aqui, hein? Você tava vindo no jogo ou não? Tava vindo. Eu só vi no São José. Ah, tá. Então tá, vamos lá. Quanto vai dar o jogo hoje? 2-0. E o que você gosta de fazer aqui no Couto Pereira, quando você vem aqui? O que é a coisa que você mais gosta? Tomar um refri aqui, né? Ah, fechou, fechou. Dá-lhe coxa? Dá-lhe. Dragão, teu momento de brilhar. Quanto vai dar o jogo hoje? 3-1, coxa. 3-1? 3-1. Tiagão. Por que você é coxa branca? Fala pra nós. Cara, culpa do meu pai, né, cara? Foda. Não tive muita escolha. Tá, e 3-1 sem sofrimento? Cara, ah, com um pouquinho de sofrimento, né? Um pouquinho, cara, de sofrimento, senão não é coxa. Não é coxa. Talismã hoje aqui. Quanto? Tomara que seja pro lado bom, né? 2-0. 2-0. Quanto é o placar? 3-0. 3-0. Esse cara aqui, ele parece um repórter. De tão bem que ele fala. Quanto vai dar o jogo hoje? Cara, hoje, vendo a escalação hoje do Coritiba, 2-0 tá bem. Tá ótimo, tá 2-0. Okay. Tá, tá ok, tá ok. Tá. O importante são os 3 pontos. Quantos escanteios no primeiro tempo? 5. 5 escanteios. Vamos atacar como nunca hoje. 2 gols dentro do tanque. Meu Deus! Recobre depois. Vamos cobrar. Você vai ser cobrado. Placar do jogo. Fala, bicho. 2-1. 2-1, 2-1. 2-1, fora o baile. 2-0 hoje, fora o baile. 2-0. Tá, Deusaço. 4-0. Fora o baile. Esquece, esquece. Robson 3-0. Estourado. Por aqui, espetinho rolando solta. Aí, ó. Sérgio Berranteiro. É isso aí. Aí, ó. Nós encontramos. Como que é teu nome? Benjamin. Quanto vai dar o jogo hoje? 3-1. Qual que é a música? Nossa senhora, olha! Oh, tchê, tchê, tchê. Qual que é a música que mais gosta do Coxa? Caveirinha, quando viu, se calou. Aí sim, dá-lhe coxa! E por aqui, cenário tomado da torcida Coxa Branca, ó, bastante gente comparecendo no Couto Pereira. E aqui nós vemos a fila que o gradil tá gerando, mais a fila lá em cima. E estamos aqui com uma galera agora diferenciada. Se você não conhece ainda, é um casal que conhece várias coisas no estádio, é coxa branca, está sempre presente no Couto, com diferencial que eles acompanham futebol amador, turno estádio, coisa arada. Diz pra nós! E aí, galera, eu sou o Renan. E eu sou a Júlia. Pra quem não conhece, a gente hoje é casal no estádio. A gente criou um canal aí pra compartilhar nossas histórias, nossos rolês por estádios. Somos coxas brancas, amamos o Couto, estamos sempre aqui. O nosso foco é o Couto Pereira, mas a gente grava aí conteúdo suburbano, a gente vai pro São Paulo, a gente quer ir pra Rio, Santa Catarina. Então, pra você que curte vlog, pra você que curte conteúdo relacionado ao futebol, a gente faz o convite. Sigam lá a gente no Instagram, no YouTube, um casal no estádio. E se inscrevam no canal do Gus também. Isso aí. Aí, ó. E quando é o jogo hoje? Vai dar 2-1. O Operário é sempre uma pedra no sapato nosso, né? Mas a gente vai quebrar essa seca aí. Boa! Boa de 1-0. Tá fechado. 1-0. Não é possível. Olha quem nós encontramos aqui. Quanta cerveja na faixa hoje? Cara, hoje eu garanto pra vocês. Cara, se não tiver cerveja no Sirene,
vai lá pra baixo lá, eu garanto pra vocês. E quem tiver aqui do meu lado, eu pago pra todo mundo. Leozinho de Colombo lá, vou pagar pra ele também. Juliano, já também tá paga. Na Tio faixa. João, tá todo mundo pago. E quanto? Quando é hoje? Quando é hoje? Cara, 2-0, sossegado, meu querido. Tá fechou, louco? Fechou. Aqui... Valeu, bicho. Aí, ó, lá embaixo tem uma fila gigantesca. Aí quando chega na hora de entrar aqui, olha o tamanho da fila também. Detalhe que esse espaço aqui nós podemos ver que claramente está sendo muito bem aproveitado, né? Então é isso aí, vamos entrar na fila para nós conseguir entrar no estádio. Acabaram de liberar o gradil aqui, ó. Poxa! E agora chega aquele momento que se você acompanha mais tempo, você sabe o que vai acontecer. Cara, esse gradil aqui, cara, não tem sentido. Tranca tudo a galera, sendo que o problema é muito além. Tem um corredorzinho pequeno pra galera passar e não melhora em nada a situação. Eu queria entender de verdade qual que é a estratégia, sendo que, enfim, né, cara, se tem jogo, tem reclamação do gradil. Fica aqui minha reclamação. Aí, rapaziada, quanto vai dar hoje? 2-0, poxa. 2-0? 3-0! 3-0, valeu, valeu, valeu. Chama. Quando é o jogo, quando é o jogo? 5-1. Nossa, espetáculo hoje, hein? Leve isso daí, caralho. Aí. E vamos entrar aqui. Aprovado, obrigado. Setor Renato Folador Júnior. Tamo dentro do Couto Pereira. E tamo aqui agora com uma celebridade. Seu Jairto, diz pra nós. A chuva é um motivo para não vir pro Couto Pereira pro senhor, não? Não, nós não tem barreira, não tem obstáculo, estamos sempre junto com o Verdão aí. Chuva não é nada, né? Chuva pode chover. Não é problema. O mais importante é no chuva de gol, tá valendo, né? O importante é isso aí, a chuva de gol e nós estamos aqui presentes para apoiar o Curitiba. Fechou. É. Qual que é o estragão do senhor, seu Jairto? Meu estragão é Jairto Eterno Coxa Branca. Mais uma, galera. Se inscreva aí na resenha do Guzzi aí que o cara é brabo, hein? O cara merece. Aí, ó. Galera, e se você entrar no Instagram do seu Jairto, você vai ver que todo jogo vai estar rolando uma rifa, coisa assim. Contribua lá, é dezão, é uma cerveja, cara. Contribua para nós trazer o torcedor mais raiz aqui pro Couto Pereira. E aquela vista espetacular de sempre. Olha isso, cara. Minhas armas, toma chuva na cabeça do Coxa Branca, hein? Estou aqui com o Vitor, que vai cravar quanto vai dar o jogo hoje. Fala para nós, Vitor. 2-0. Tá, diz para nós, o que você mais gosta aqui do ambiente de vir no estádio do Couto Pereira? Ah, é porque a torcida é raizaça, né? Bandeira, bateria. E vamos ganhar hoje. 2-0. Dá-lhe, coxa. Fala, rapaziada. Tamo junto. Quando é o jogo hoje? 2-0, coxa. Dá-lhe. Diz pra nós qual que é o jogador do Coxa que você mais gosta. Figueiredo. E vai fazer gol hoje ou não? Vai. Vai. Quanto vai dar o jogo? 3-0. 3-0, 3 gols do Figueiredo, então. Fechou, fechou. Valeu, parceiro. Dá-lhe, Coxa. Dá-lhe, Coxa. Bora, Vitor. Tomando já Teresópolis. Teresópolis? Teresópolis é o que tem, mas vamos tomar, né? Melhor cerveja do mundo? É a 15ª melhor. Tamo aqui, começa a passar a escalação do Coxa ainda. Vamos pegar uma cerveja gelada e vamos subir pro nosso lugar, que é sempre o segundo anel. No meio do fervo ali, né? Por aqui, ó, nós já vemos a galera na ProTorque, com a camisa nova. Isso aí, bicho. Ninguém em campo ainda, daqui a pouco o Coxa entra aí. Por enquanto, continuamos na fila da cerveja aqui. Acaba de entrar o time do Operário aqui, ó. Cerveja gelada por aqui. Time aplaudindo a torcida que compareceu em peso aqui no Couto Pereira. E agora, meu amigo, simplesmente a melhor bateria do Brasil. Olha isso. Ganhamos no Paro Ímpar, pelo menos, e segundo tempo nós atacamos pra cá. Quase tudo preparado por aqui. Rob show na bola.
E olha quem acabou de entrar. Eu vim pra te apoiar. Vamos em busca da vitória. Em busca da vitória. Fazer o 2-0, bola pegou na travessão, no chão, não deu certo. Cara, detalhe. Dale, Bia! Fala, Bia! Detalhe pro Benassi. Todo mundo fica naquela pira, mas a transição tem que ser lenta, tem que ser isso. Bia entrou, jogou bem pra caramba esse primeiro tempo, sem susto. Tem muita coisa evoluindo, a reposição de bola e tudo mais. Só que, cara, Coxa pra cima hoje. É isso aí que nós queremos ver. 1-0 e cabe muito mais ainda. E agora, nossa, olha o tamanho dessa fila. Meu Deus do céu. E o principal detalhe vai para que a Teresópolis está sendo extinta do Couto Pereira. Inclusive, nós pegamos uma ficha e nós não conseguimos mais pegar a Teresópolis porque está acabando de todos os bares. Então, meu amigo, é oficial. Teresópolis vai sair do Couto Pereira. Aqui a galera na fila para pegar o chopp coxa. Ali na frente nós temos o pessoal da pipoca. E é isso aí, bastante gente no Couto Pereira hoje. Olha como tá o primeiro anel. Bastante gente por aqui, cara. O Coxa que teve um ano cabuloso esse ano, do ano passado, de 2023. E mesmo assim, a torcida sempre comparece, sempre presente no estádio, né, Bia?
É isso aí, já aproveita. Já se inscreveu no canal? Não se inscreveu ainda, né, bicho? Se inscreve que não custa nada pra você. Curta o vídeo que o YouTube vai entender que o nosso conteúdo é bom e vai mandar pra todo mundo. E tô aqui agora, assim, uma especialista do futebol novamente. Eu tô aqui com a Rafaela, que vai dizer quando vai dar o jogo. Diz pra nós, Rafa. 3-1. E o que, que você mais gosta aqui do estádio, de tudo esse lugar aqui? Cantar as músicas. As músicas? É. Qual que é a música que você mais gosta? É... Eu já tava perto. Rapaz do céu. Essa aí o pessoal vai tudo me cancelar. Mas vamos ganhar hoje? Vamos. Dá-lhe coxa? Dá-lhe. Intervalo por aqui, algumas bandeiras tremulando, outras não. Aquele momento do salve, ó. Lá pra galera do Coxas do Capão. Ó, o Tibaço, faz tempo que eu não encontro eles lá em cima, hein? Aí do outro lado nós temos lá, ó, Coxa Chope e um monte de bandeira da Coxa Raça, cara. Um salve pra todo mundo do Coxa Raça aí. Dá uma focada no caramelo. Abençoando o nosso goleiro. Caramelo Alviverde, cara. Cena de um estádio raiz pra você. Deixa ele dar mais uma volta, cara. Esse cachorro se arregou na vida, né? Vamos esculachar! Mas o Rio se calou. Dentro do chiqueirão, a voz da Império. E lá na arquibancada, deu a maior bancada. Ficou vendo a Império tocando o terror. Maior na capital, então vem a ver. Eu sou da Império, é o terror aí. Império, é mais aí. A tal da caveirinha só sabe correr. O sentimento que eu chamo de amor. Olê, olê, canta aí. Vamos, Atlético!
dia tranquilo pro Coxa Branca hoje. Dá mais, hein? O Verdão vai corear, se cair na rede é peixe. Lelea, o quê? O Verdão vai corear. Que daqui bancada, não paro de cantar. Ah, vamos ganhar, Coxa! Vamos subir. Olha, cara, quanta gente no Alto da Glória hoje. E aqui pegando o carro no estacionamento, cara, fazia tempo que o Coxa não jogava desse jeito, hein? Sobrava em campo. Perário mandou uma bola no travessão. De resto, cara, Benassi, ó. Do mesmo jeito que o cara faz hot dog, o cara define no gol. Fala, bicho! Cara, 4-0, podia ter saído mais. É esse tipo de Coritiba que nós queremos ver todo jogo, cara. Esse tipo, cara. Pô, todo mundo jogando bem, tudo funcionando. E se for analisar, até então é o campeonato, é o time mais difícil que nós enfrentamos, né? O Operário tá na segundona? Acho que é segundona, né? Cara, pô. Fala, então, fala, bicho! Perdão? Dale! 4-0, erraram com o Guto Ferreira, mas o Gordão tá aí de volta. Errei e vamos subir o placar hoje, hein? Próximo jogo, treina mais. Não, hoje é rei feio. Boa. Mas é Verdão, né, velho? E ó, Gordão é o cara, Muito obrigado por ter acompanhado até aqui. Espero que você já tenha se inscrito no canal. E é isso aí. Valeu, bicho!